Figueiras, dá para Gil Dias, a devolução da gentileza para Diogo Figueiras. Gustavo Assunção recebe a bola e entrega em Richelli. E este a atrasar, reiniciando a jogada outra vez para a equipa de Famalicão, que não tem qualquer pudor em fazer isto mesmo. Atenção, Ivan Raime, a bola recuperada por Pedro Gonçalves, Paulinho, Pedro Gonçalves atirou para dentro! Pedro Gonçalves fez uma tabelinha com o Paulinho e depois Pedro Pote, cabelo em tons de ouro, perfume nos pés, a colocar a bola bem colada no véu da Nova. Está inaugurado o marcador aqui em Alvalade. Seferovic ultrapassou. Primeira parte no estádio de Alvalade e o placar assinala. Sporting 1, marcou Pote, Famalicão 0. Liga ao clube do seu coração. Liga à Antena 1. E para dentro! Empate ao Famalicão, reação imediata da equipa do Gouveia! Anderson Oliveira! Famalicense ficou ferida no seu orgulho e numa jogada confusa na grande área, Nuno Perdouro, Anderson Oliveira perante António Adano faturou o empate. E por isso é que o futebol é tão belo e por isso é que gostamos tanto deste jogo. No minuto passado, o Sporting a inaugurar o marcador, reação imediata do Famalicão, tudo começa numa arrancada sensacional do Ruben Vinagre, ali a passar por vários jogadores, a fazer um autêntico raid, a temperar depois o passe para o Anderson, que aconchegou para o fundo da baliza. Está restabelecida a igualdade aqui em Alvalade. Bem,